raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Raiva abençoada.
sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito,
por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, raiva abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata,